rey de Tumba 2024 es cantante Sharrel Adjatay Denisia. Composición Tera Korda Química. Compositor Amos Valentín. Arreglista Darrell Tito Palm. Agrupación musical One Flavors. Melodía Amos Valentín. Korsou Tur. Arriba Rey Novo Adjatay Denisia, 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 Denisia. Está bien, Korsou. ¡Vamos a celebrar! De humildad cada día come sui mi recorda mi me di un da mia vini di un da mi beva Santa Maria va festival sempre si calla grandi serra da tue cammini tera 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 mi porta davvero llega ma paga su la cava per me mi no morena ok mi devi una tera sonor hey. Hierba de tu esquina, cuando caiga tanta.
Assieme a sermo a velie Questa milite Molte china Molte gana Molte china Poco poco Oh,
Ok, isso não, para mim como samba e casa, me cabeça algo. E pensa que sua mensagem está humildade. Bom, nos rei Tumba está um gai humilde. Está um gai com coração limpo, pensei em maduneu um canção limpo. Bom? Mucha pitera quando é.